Olá, queridos, sejam bem-vindos a mais uma aula da nossa UCA, que tem como título Tipos de Ocupação na Amazônia, Usando a Matemática para Pensar o Futuro. Sou professora Simone Silva e estarei por aqui alguns momentos compartilhando saberes, aprendendo também, mas não estou sozinha nessa missão. Aqui ao meu lado, o professor Antônio Paulo. Olá, professor, seja bem-vindo. Olá, professora, obrigado. Olá, meus queridos alunos, é uma satisfação imensa estar aqui novamente com vocês. Aqui quem vos fala é o professor Antônio Paulo, professor também aqui da Unidade Curricular de Aprofundamento, cujo título é Tipo de Ocupação na Amazônia. Vejamos o que vamos estudar na nossa aula. Aula de número 9: Objeto de conhecimento: Estudo gráfico de funções e taxas de variação de uma função, crescimento e decrescimento. Detalhamento: Identificar taxas e índices de natureza socioeconômicas de diferentes atividades de trabalho na Amazônia. Muito bem, alunos. Já sabemos o que vamos estudar, então vamos, vamos à aula. A nossa aula, exatamente. Olá, meus queridos alunos. Vamos aqui dar início à nossa aula. E olha só, que, onde nós estamos, hein? Para começar a nossa aula, nós estamos na Terra da Cachoeira. Exatamente, uma imagem tão bonita, uma terra tão boa, não é, professor? Não é? E olha só, pessoal, nós estamos aqui na terra da Cachoeira, no meio da, da no, na Amazônia, para falar para vocês de taxa e índices socioeconômicos. Mas o que são taxa e índice, né? São medidas quantitativas usadas para avaliar diferentes aspectos da economia e das condições sociais de uma região ou população. Não é isso, professor? E, exatamente E nós vamos aqui aprofundar sobre isso na nossa aula né professor sim sim até porque é um tema muito importante não é saber conhecer as taxas e índices socioeconômicos ajuda aí você a estar analisando as cidades aí o desenvolvimento não é é vamos dizer que é o reflexo ali do mundo do trabalho é verdade não olha é professor só, né? pessoal ainda que pareça esse tema pareça assim um pouco abstrato à primeira vista mas olha pessoal alunos é uma, esse tema, ele é são uma ferramenta essencial, são ferramentas essenciais na nossa sociedade. O tema taxa e índice, não é, professor? Sim, sim. Não é? E é interessante e importante, professor, observar que esses índices são números, porcentagens ou proporções, não é? que ajudam a traduzir em dados objetivos o que está acontecendo em um país, estado ou até numa cidade. E aqui nós vamos focar em que? Na Amazônia Legal. Eles funcionam como uma régua ou um termômetro para medir diferentes aspectos da economia e das condições sociais de uma região. Então, pessoal, eles nos ajudam a fornecer uma visão clara das condições de vida, desenvolvimentos e desigualdade dentro de uma área. Então, pessoal, alunos, nós vamos aqui explorar o que são e como funcionam esses indicadores. Então, vem com a gente, não sai daí não, vem com a gente para essa aula. Começando então ali com taxas socioeconômicas. Mas antes aí de avançarmos, professor Paulo, é interessante nós sabermos o que são taxas. Sim. Não é? Então, o que é uma taxa aí nessa análise de taxas socioeconômicas? Mas, Olha só. Quando fala taxa, assim, me assusta um pouquinho, professor. Por quê? Porque eu já me lembro taxa, multa, algo caro, né? Hum. Mas nessa aula nós vamos tratar disso. Calma, nesse sentido, né? respira que é. vai ver que é um pouquinho diferente. É diferente, na verdade, sim, não é, sim. mas não é o que que são taxas para que você não pense como professor e fique amedrontado, nervoso aí. Taxas são proporções que expressam a frequência de um determinado fenômeno dentro de uma população não tem nada a ver com a multa de trânsito não, meu colega preocupada, calma não é só uma brincadeira, calma tá? acalma meu coração e como elas são calculadas elas são calculadas como uma porcentagem ou uma taxa por unidade como assim como por mil ou dez mil pessoas aqui nós vamos estar trabalhando ali com quantitativo de pessoas não é professor ao longo da aula aí nós vamos analisar isso mercado de trabalho isso. quem está economicamente ativo quem não está e por aí vai e aí então, alunos, agora sim, para falar sobre taxas de uma maneira mais séria, você vai falar agora, tá bom? Ó, as taxas socioeconômicas, meus queridos alunos, são indicadores quantitativos utilizados para avaliar e monitorar diferentes aspectos da sociedade e da economia de uma região ou de uma população. Tudo bem? Bom, esses dados são essenciais para entender o contexto socioeconômico, e olha só, e direcionar políticas públicas de forma eficaz. Bom, Vamos analisar aqui alguns dos principais tipos de taxas socioeconômicas e seu significado. Exatamente, é muito interessante saber aí, porque logo mais para um vestibular, a gente sabe que isto aparece, costuma aparecer em prova, não é algo ali específico, até de geografia, de geografia não Exatamente. é? professor. E assim, né? É um tema que está no dia a dia, no Exatamente. contexto do dia a dia, não é algo desassociado da nossa realidade. Taxas e índices socioeconômicos. Vocês vão perceber aqui ao longo da nossa aula que isso é algo que está muito presente no nosso dia a dia. Porém, às vezes, a gente passa assim, por esses conteúdos assim, a gente nem percebe, né? Mas aí, pessoal, olha só. São são, são, são taxa e índice, né? São, é matemática. Só que elas, tão, elas, elas aparecem de uma maneira tão descontraída, tão diferente, que às vezes nem parece... Que é matemática, matemática. Que vocês são... É? Que vocês são muitos, perdão, que muitas das vezes... Se é, precisa rejeitada, não é rejeitada. É vista como algo difícil, né, professor? Exatamente. É, e que aqui está se vendo, está né? se usando para pensar. O futuro. Sim. E hoje nós estamos exatamente. vamos analisar aí a Amazônia legal. Mas vamos lá então, professor, conhecer a primeira taxa. De olho na tela para que você não perca nenhum detalhe. A primeira taxa é a taxa de desemprego, que nada mais é do que o percentual da população economicamente ativa que está sem emprego e em busca de trabalho. E sabe, professor, é interessante que a gente costuma ver, é assistir, né, aí os noticiários e sempre está falando. Taxa de desemprego, taxa de desemprego, o que é que a gente fica? Fica logo nervoso. Sim. Porque quando houve taxa de desemprego, o primeiro pensamento que vem é está subindo, vai ficar todo mundo desempregado. É. E não é bem assim, não, não é? é bem assim. E por isso, pessoal, é importante nessa hora você saber né, o que é, como é calculada essa taxa de desemprego. É assustadora de vez em quando? Sim, assustadora de vez em quando, tá? Mas vamos lá, vamos para entender melhor essa situação de taxa de desemprego. Vou pensar aqui numa situação hipotética, uma situação, um problema com relação à taxa de desemprego? Vamos lá, mas antes da gente passar para essa questão hipotética, professor, a taxa de desemprego é calculada como o número de desempregados dividido pelo número total de pessoas na força de trabalho. Vale a pena entender que ali, pessoas na força de trabalho é dado por quem? Por pessoas ocupadas, não é? E as pessoas desempregadas. As pessoas aí que estão procurando emprego. E tudo isso é multiplicado por quanto? Por 100. Por c... E qual é o exemplo aí, professor? Então, e é por 100, meus três anos, porque nós estamos tratando de porcentagem, tá bom? Por isso vai sair essa multiplicação por 100 aí. Veja, vejam, ouçam, ouçam essa situação hipotética nós né? vamos fazer aqui, ó. Imagine que uma cidade de 10 mil habitantes, olha só, imagine que em uma cidade de 10 mil habitantes, 8 mil fazem parte do... da população economicamente... Ativa. É bem aqui, ó. Exatamente. Muito bem, professor. 8 mil fazem parte da população economicamente ativa e 800 estão desempregadas. Qual seria a taxa de desemprego, hein? Então, desempregados são quantos, professor? 800, Porque, olha. Ok, colocando aqui os dados. Não é? População economicamente ativa, nós temos aí um total de 8 mil. Exatamente. Certo? E... Lembrando, né, professora? Lembrando que para calcular é número de. Dos desempregados dividido pela população economicamente ativa. Vejam só, alunos, como é que ficam? Ok, então vamos aqui. Então a taxa de desemprego aí será dado por número de desempregados, que são 800, dividido por quem mesmo, professor Paulo? Dividido por 8 mil, que são justamente as pessoas que se enquadram na população economicamente ativa. Isso. E esse resultado vai ser multiplicado por? Por 100. Isso. Então, fazendo este cálculo, aproveitando e lembrando aos senhores aqui, resolva primeiro a divisão dentro do parêntese, OK? E o resultado você vai multiplicar por 100. E o resultado encontrado aqui é de 10%. Então, aí está, professor. Uma aplicação prática, não é que trabalhe ali matemática junto ali com uma taxa super importante, não é para a população sim, conhecer, para os nossos alunos conhecerem e saberem até Isso de uma forma bem prática, Bem né? prática. Bem bem, luzca, bem dinâmica. Bom, alunos, vamos continuar ainda tratando aqui sobre os, as, os, as taxas, né? Os tipos de taxas, porque agora tem uma outra bem importante que é a taxa de pobreza. Olha aí, professor, o que é que diz mesmo? Agora ajudar nossos alunos a entender, professor? Vamos lá então. A taxa de pobreza ali é o percentual da população que vive abaixo de uma linha de pobreza estabelecida, que pode ser definida em termos de renda mínima necessária para atender as necessidades básicas. E isso é isso? Complicado, professor. Então, né? Então ah, quer dizer que. Então quer dizer ali que todo mundo está abaixo informações... da taxa de pobreza? Está na taxa de pobreza? Hum, não, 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 professora. Porque tem o que nós chamamos de linha, né? A, A linha. linha. Que se trata, que define se está acima linha, não ou é? abaixo. Se estiver abaixo dessa linha, vai dizer que está na, abaixo da linha. Dessa linha está na linha de pobreza, tá Pera bom? Peraí. Agora eu venho no meu momento, aluna. Vamos lá. Posso? Pode. Então, a taxa de pobreza, assim, para a gente entender melhor, é que vai existir ali uma linha imaginária, certo? Que vai separar quem tem o suficiente para viver bem de quem não, não tem. tem. É isso? É isso. Porque, alunos, a taxa de pobreza mostra a porcentagem de pessoas que ficam abaixo dessa linha, o qual nós estamos referindo aqui, tá legal? Então, a taxa de pobreza mostra a porcentagem de pessoas que ficam abaixo dessa linha, ou seja, que não tem dinheiro para suas necessidades básicas. Hum, hum. Então, pegando ali o conceito que nós vimos na cartela, esse nosso raciocínio aqui, o resumão que se pode fazer, então, é que... É como se fosse um termômetro, é um termômetro, não é? Que mede ali a saúde social de um país. Exatamente. A taxa de pobreza ela é, na verdade, um termômetro, pessoal, que mede aí esse, esse índice né, social da população. Tudo bem? Vamos avançar porque tem mais outra situação que a gente vai mostrar aqui para vocês. Olha aí, taxa de escolarização, professor. Então, taxa de escolarização, ela é um percentual da população em idade escolar. Que está matriculada em instituições de ensino. Pode ser subdividida sub por nível educacional, que pode ser primário, secundário superior. Sabe o que é interessante? Em todas as três taxas, três até agora, que sim, nós vimos sim. aqui, apareceu lá uma palavra-chave: percentual. percentual. E fica até a dica para quando eles forem realizar alguma avaliação, algum processo aí seletivo. Se referiu à taxa, a gente trabalhando aí com índices, não hum, é? Hum. Socioeconômico, já vai saber ali que tem que estar em porcentagem. Exatamente. Porque olha só, né, a taxa de escolarização, de uma maneira, outra maneira de, de, de definir, né, a taxa de escolarização mostra a porcentagem de pessoas que estão estudando em relação ao total de pessoas na mesma idade, né, professora? Exatamente. É aquilo que nós falamos ainda há pouco, é né? um termômetro. Mas só que aqui na taxa de escolarização, esse termômetro vai medir o um nível de acesso à educação em um país. Não é isso? Sim. Quanto maior a taxa, mais pessoas estão tendo a oportunidade de estudar, e é muito interessante. Exatamente. Então, podemos dizer novamente: é como se fosse é como se fosse um termômetro, que está ali medindo, né? Também. Muito bom. Exatamente. Bom, vamos continuar, porque vamos tratar agora dos índices socioeconômicos, não é isso, professora? Sim, começando aí, índices socioeconômicos, professor. É interessante também aí saber o que é um índice antes de começar a conhecer e a entender cada um. É Professor. Então eu vou definir isso. Defina, que é um índice? vamos lá. Alunos, presta atenção então aí. Ó. Índices são medidas compostas que combinam várias variáveis para fornecer uma visão mais abrangente de uma condição ou fenômeno. Certo? Eles frequentemente envolvem a combinação de diferentes dados em um único número que facilita a comparação e análise. Então, esse pegar... é um número, né? Que vai traduzir uma certa situação, um certo contexto. Tudo bem? Posso fazer um link rapidinho? Pode sim. Professor. Só voltando, o senhor falou em várias variáveis, né? Você falou aí várias sim, sim. variáveis. E é interessante que na matemática, variáveis é aquilo que vai variando, sim. não é? Não vai ser ali algo fi, é, fixo. fixo. Amarrado, não é? Então, ali vão ser analisadas várias situações ligadas, não é? Ali, a população. É verdade. Não é? Para que você vai tenha... Para variar, vai depender das suas, das variáveis, né? Que são influenciam nesse dado. Muito bem. E, alunos, olha só, eu gostei muito do link que a professora Simone fez aqui, porque, olha só, percebam que nós estamos falando de matemática para vocês. Sorte de uma maneira... Diferente, né, Exatamente, aplicada. Exatamente. Vamos, aborra, vamos continuar aqui falando ainda? Vamos falar agora do Índice de Desenvolvimento Humano. Não é isso, professora? Isso, Índice de Desenvolvimento Humano, também conhecido ali por IDH. E olha, professor, isso aí vem muito em prova de vestibular, Enem. Não não é? Exatamente. O índice composto que mede o desenvolvimento humano com base em três dimensões principais: saúde, que é a esperança de vida ao nascer educação, que é a média de anos de escolaridade e anos esperados de escolaridade e padrão de vida, que vai ser a renda per capita ali ajustada, inclusive já foi falado aqui sobre renda per capita ao longo da exposição aí do conteúdo. O IDH varia de 0 a 1, um, sendo um, o nível mais alto de desenvolvimento humano. Ah, é, professor. Então, só quero lembrar, mas, felizmente no Brasil nós não temos nenhum estado e nenhum município que tenha um índice 1, que seria o melhor índice de desenvolvimento humano. Né? Mas olha, o IDH, trazendo isso aqui para a Amazônia, olha só. O IDH na Amazônia mostra variações marcantes, como níveis, olha só, com níveis geralmente mais baixos em comparação com outras regiões do Brasil. O IDH, nas áreas predominantemente rurais, é onde predomina as atividades. Em o IDH, meus alunos, da, da área rural, sempre é menor, tá bom? Normalmente ele é menor do que o IDH nas áreas mais urbanizadas. Por quê? Porque nas áreas mais urbanizadas é onde o poder público consegue chegar de uma maneira mais eficiente, então consegue desenvolver melhor essa população. Por consequência disso, né professor, eles conseguem, então, ter um IDH, um índice de desenvolvimento melhor. Em contrapartida, infelizmente, ainda é difícil o acesso, principalmente na Amazônia legal, para que o poder público possa levar... Saúde de qualidade, educação, educação de qualidade. Infraestrutura, que é fundamental. Exatamente. Né? E tudo isso vai contribuir para que, para que tenha um, um IDH, IDH baixo. baixo é. né? Mas olha só, né, professora, tem outras... Tem, quando, a gente, quando a gente compara, professora, assim, os, os, o IDH de, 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 de alguns municípios, uh, estados brasileiros, em relação à Amazônia, como é que isso fica? aí? É preocupante. É preocupante, é preocupante. Eu tenho aqui uma situação para colocar, não é, para todos hum. vocês, que vamos começar ali, Distrito Federal, para que a gente consiga ver aí a disparidade, não é, a diferença entre eles. O IDH no Distrito Federal é 0,814. Rondônia, 0,7%. Amazonas, 0,7%. Roraima, 0,69%. Tá? Para 0,69. Amapá 0,68. Então percebam que Rondônia até Amapá, a colocação deles ali no ranking está baixa, está longe do Distrito Federal que apresenta ali um índice de desenvolvimento humano considerado alto. Mas por e que aí? será? Não é, professor? Porque sério, eu, eu não sei. São questões que consigo, nós acabamos de discutir né, aqui, até, né? A é? gente não consegue definir o porquê, mas dá a impressão que o poder público chega melhor no Distrito Federal. Talvez Sim. essa seja uma hipótese, porque lá eles têm o melhor índice de desenvolvimento humano. Em contrapartida, nos estados da Amazônia Legal, concentra os piores índices de desenvolvimento humano. É a capital do poder. É. É que, é? Querendo ou não, é isso. Não é? Avançando então, não é, professor? Voltamos aqui, professora, de novo para a Amazônia, para a Terra das Cachoeiras, né? aqui, aqui atrás, né? Então, olha aí. A economia da Amazônia é marcada pela diversidade professor, de atividades produtivas. Esse cromo aí tem, é relacionado a alguma fruta? Ah, é verdade. Terra da Cachoeira, terra do cupuaçu, professora. Hum. E nessa comunidade, nessa, nesse lugar, né, quando nós falamos que a economia da Amazônia é marcada pela diversidade da atividade produtiva, esse este, este lugar onde nós estamos aqui, ele tem como foco a produção dos derivados do cupuaçu. Isso influencia diretamente na economia dessa região. Mas não só, né, quando trata-se de Amazônia, né, né, tratando da Amazônia marcada pela diversidade de atividades produtivas que vão desde a agricultura e a exploração de recursos naturais até o setor de serviço e indústria. É uhum. interessante, não é? É que a gente percebe. Uh -huh. Perdão, professor, né? Mas é interessante Sim. falar isso. O que a gente percebe que cada uma dessas atividades que o professor elencou aqui possui características próprias que influenciam quem as taxas e os índices socioeconômicos. Com certeza, isso é verdade. Bom, vamos continuar agora para não trazer aqui algumas notícias, né, professor? Isso, tem notícia quentinha para ser dada aqui. Então, de olho na tela para não perder, CMEA News aí vem trazendo a seguinte manchete. Taxa de desemprego na Amazônia Legal. A Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios, realizada em agosto de 2024, nos traz o perfil da Amazônia Legal em relação à taxa de desemprego, ok? Mas fique ligado ao seguinte, quando você ouvir aí taxa de desemprego na Amazônia não leve logo ali para o lado ruim da coisa não a taxa de desemprego e emprego na Amazônia ela vai variar significativamente entre os setores econômicos enquanto áreas urbanas e regiões professor com atividades econômicas mais diversificadas tendem a apresentar taxas de emprego relativamente melhores sabia disso é, isso é verdade não é as zonas rurais e as áreas de exploração de recursos naturais frequentemente enfrentam maiores índices aí de desemprego e subemprego. O senhor acredita nisso? É verdade. aí tem uma justificativa, talvez não seja a mais completa, né, mas uma justificativa é a falta de infraestrutura e de acesso mercado, né, acesso e mercado amplo que contribui para essas situações. Né, principalmente falta de, de acesso às, às infraestruturas. Não é isso? Exatamente. Vamos avançar. É, vamos avançar porque nós vamos falar agora de taxa de índice. Vou mostrar aqui uma relação, né? Professor? Exatamente, um algo muito interessante, não é? Um algo que nos deixa até felizes, porque estivemos aí analisando o mundo do trabalho, vimos aqui que a, em relação à Amazônia legal a oferta de emprego formal é baixa, né? É mais... Em relação ao resto do país, é, é em relação ao Brasil aí, então isso às vezes nos trava. Em relação ao futuro, a mas, gente fica pensativo. Mas é interessante lembrar que não tem essa notícia ruim, né? Exatamente. E né? ultimamente os dados têm convergindo, bem convergindo para grandes melhorias. Que tipo, bom. Taxa, na taxa de ocupação na Amazônia, pessoal. Isso é muito bom. né? Tem, já tivemos momentos muito mais difíceis, que está muito melhor é? agora. Mas bom, aí é isso que nós vamos ver agora. Então, de olho na tela. Índice de quedas na taxa de desocupação, vamos lá então analisar, começando pelo Amazonas, que apresentava ali uma taxa de 9,8 e passa a 7,9, apresentando aí uma queda de 1,9. Seguido pelo Acre, que apresentava aí uma taxa de 8,9, caindo para 7,2, onde se reconhece o decrescimento de 1,7. Logo em seguida, o Pará. De 8,5% passa para 7,4%, apresentando aí uma taxa de 1,1%, e seguido por Tocantins, que de uma taxa de 6% vai para 4,3%, professor, apresentando aí uma taxa de 1,7%. Muito bem, alunos, falei para vocês que não tinha essa notícia, nós não temos essa notícia ruim sobre a Amazônia, sobre os dados, olha aí, ó. observe aí que teve aí. Em todos os estados, Amazonas, Amazonas, Acre, Pará e Tocantins, em todos, os, em todos esses estados a taxa foi menor, a taxa de desocupação. Isso quer dizer que nesse período gerou-se mais empregos, tá legal? Que é uma notícia boa, é algo bom, beleza? Então meus alunos, continuando sobre índices e taxas né, de socioeconômicas que nós estamos abordando, Vamos ver mais um gráfico aqui, um gráfico que vai tratar da estabilidade no índice. Olha aí, já começa com um bom título aí o gráfico. Saímos de um gráfico de linhas, agora estamos em um gráfico de colunas, que apresenta aí estabilidade no índice. Professor, estabilidade é essa palavra que é maravilhosa. Temos relacionados aí Mato Grosso, Rondônia e Roraima. Observe que Mato Grosso e Rondônia apresentam aí o mesmo percentual de estabilidade. Roraima, no entanto, dá uma disparada. Vai para 7,1. O que é que isso significa aí, professor? Notícia boa novamente, né? Tem uma estabilidade nos estados de Mato Grosso e Rondônia. Além disso, nós temos aqui, ó, um crescimento, né, no índice aí. Então isso é bom. Muito, bom. Então, muito bom. E a gente começou a observar essa queda aí, não é? no um desemprego lá no gráfico de linhas quando a gente percebe que houve ali decréscimo em todos. Não é e aqui analisando Mato Grosso e Rondônia, continuam iguais, e Roraima crescendo. Muito bem. Então, olha só, depois de nós falarmos tudo isso, né, vamos falar uma coisa também importante aqui. Ó. Nós vamos falar da importância dos indicadores socioeconômicos. Tá legal? Quais são as importâncias deles? Qual a importância deles? Bom, bom alunos, um, uma das importâncias é que ele nos vermelho nos oferece uma análise e diagnóstico, certo? Bom, na cartela nós temos aí escrito, de... né, permitem uma análise detalhada das condições econômicas e sociais, ajudando a identificar problemas e áreas que necessitam de intervenção. Então, esses índices, né, professores, têm essa finalidade. Não é só identificar por identificar. Né? Os índices têm, eles servem para servir de parâmetro para que o poder público, para que a sociedade, né, para que possa tomar decisões, né, de modo que possa... Melhorar esses indicadores, porque o princípio é esse, a ideia principal é essa, não é, professora? Sim, sim. Avançando então aqui, vendo a importância desses indicadores são importantes para planejamento e políticas públicas. Auxiliam na formulação de políticas públicas e estratégias de desenvolvimento. Olha que, que interessante, professor, e quão fundamental é, não é ali estratégias de desenvolvimento ao fornecer. Uma base factual para decisões, mas são os únicos? Não, tem mais, tem mais também, acompanha aí. Ó. Veja na cartela: monitoramento e avaliação. Esses índices também servem como parâmetro de monitoramento e avaliação. Facilitam o monitoramento de progresso e a avaliação de políticas e programas ao longo do tempo. Então, esses índices socioeconômicos, né, eles servem de parâmetro aí também, olha, para monitoramento e avaliação. Mas tem mais também. Isso, professor, e já que nós estamos trabalhando aqui com dados, não é? Com vários estados, ele vem servindo também para comparar, não é? Teve dado, Sim. teve número, teve percentual, vai ter ali uma comparação. Teve o gráfico, ah, já está sendo feito comparação, ali. Comparação, Uma comparação. A comparação nos remete a é outra matemática, de novo. Também, Olha, também. Estamos usando a matemática para pensar o. Futuro. Não é, Lu, não é, vocês estão vendo aí de uma maneira direta, aí ó. Mas vamos então lá ver, não é a comparação que é que nos ajuda? Permitem a comparação entre diferentes regiões ou populações. Olha aí que interessante. Identificando desigualdades e padrões que podem informar a alocação de recursos e a criação de estratégias específicas. Muito bem. Sabe um, um dado de um índice social muito importante, que pode, é importante a gente lembrar, e vocês, alunos, fazem muita parte nisso? É o IDEB, o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica. Por isso, eu quero, eu quero te provocar um despertar aqui, tá bom? Quando você for responder o IDEB, né, responder para o IDEB, fazer as provas para que possa ser atribuído, para que possa ser medido, o índice de desenvolvimento da educação básica é importante que você faça com responsabilidade sim. essas provas faça esse, porque esses números vão servir para comparar os estados comparar imagina só se você não fizer a prova com responsabilidade você vai perder a chance de ser alocado recursos para realmente onde está precisando né professora sim e algo que foi falado aqui não é ao longo aí que nós estivemos explorando esse conteúdo essa análise da Amazônia Legal nós percebemos que o quanto nós temos que contribuir para mudar aí a posição da Amazônia Legal em algumas comparações Com que certeza. são realizadas, né? E os alunos têm o poder na mão também de promover, também. não é, essa alteração aí de dados para dados melhores. Sim. basta ser sincero na hora de responder os dados, responder as pesquisas que estão fazendo as pesquisas das, das instituições que fazem a coleta de dados, certo? Bom, olha que nós estamos de novo, professora. Novamente aqui no, na Terra das cachoeiras Exatamente. Né? E olha só, que coisa interessante. Tratamos a nossa aula, não foi, professora, sobre taxas e índices socioeconômicos. Nós falamos que são ferramentas essenciais para entender e avaliar a complexidade das condições sociais e econômicas, não é isso, professora? Sim, que ajudam né? a iluminar questões importantes como a desigualdade, desenvolvimento e qualidade de vida, e são fundamentais para a criação de políticas informadas. E eficazes. Bom, dito tudo isso, professor, estamos chegando ao final da nossa aula. Exatamente, estudamos aí tanta coisa importante. Não é então. para nossa Amazônia legal. E nós agradecemos então a sua companhia. É isso, alunos. Até, a próxima, até um próximo encontro.